Começa o jogo, Bernardo, começa, isso, cara. Ai. Isso aí, vai, vai, João, vai, João. Calma, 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 aparece, Marquinhos, vamos. Olha o Marquinhos jogando, olha o Marquinhos jogando. Isso, garoto, vai girando mais uma. Boa, vai, Marquinhos, aparece agora na entrada da área. A entrada da área aí, ó. Mais uma. Aí, ó, já é sua aí, ó. Vamos, vamos! É sua, Marquinhos? Vem aí, gente! Ah, coitado do menino. Coitado. Aí, isso! Vem, Marquinhos, vem dando opção pra ele! Ai! Vamos! Vamos! Eu, hein! Tá dormindo! Vou sair. Boa, boa! Põe no chão, põe no chão! Começa o jogo de novo, então. Isso, isso! Vai, Kel! Boa! Sente, Marquinhos! Bolão, Pê! Bolão, hein? E agora, Théo? Ô, Théo! Vai, João! Vai, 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 vai! Parou, faz falta, faz falta. Vai, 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 vai
ninguém vê nada. Vem, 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 vem. Vem sair com o time. Vem sair o time, vem sair. Que janela tá sozinho, Bernardo. Começa o jogo. Isso, garoto. Isso, garoto. Isso aí, ó. Isso aí, ó. Vai. Boa. Ganhamos, ganhamos. Sobe com o time. Sobe, sobe. Deixa na área. Beleza. Chega! Boa, boa! Vai, Marquinhos! Ué! Boa! Vai, dá opção! Mais uma, tá? Vamos, Miguel! Vem, Bernardo! Isso! Calma! Calma ela! Boa! Não, Marquinhos no meio passando! Ih, que bolão! Tá bom, vai nela! Continua nela! Isso aí, continua nela, ganhou, ué. Vai, continua nela. Vem, Marquinhos. Boa.
Bora, vamos voltar fechando. Tá aí, ó, volta fechando. Tá aí, Bernardo. Virando o jogo, ué. Vai, Marquinhos, vai subindo. Vai subindo. Isso, isso aí, ó. Fecha na área. Fecha na área, Dan. Isso aí, ó. Aí, Dan. Apertou. Sai, Marquinhos, vai saindo! Vai saindo! Aí, ó! Vai saindo que eu tô falando! Vai, Théo! Ó, Théo, o Marquinhos no meio contigo, Théo! Vem, Marquinhos, vem fechando, vem fechando! Boa, Lobo! Boa, boa, boa! Tá bom, o Marquinhos jogando, Lobo! O Marquinhos jogando! O Marquinhos jogando! Boa bola, boa bola! Pô, tinha que dar de primeira, então! Tinha que dar na primeira! É, por exemplo! Rolão! Rolão! Ai! Voltou, Marquinhos! Pique bolão! Pique bolão! Aí, ó! Vai! Vai! Ô, goleiraço! Bolão, hein! Vamos lá!
mão nele. Isso aí, ó. Boa, boa, boa. Dede, dede, dede.
mas é pedir a bola na frente. Sem correr, deixa a bola cair. Vai pro meio, vai pro meio. Vai pro meio, Gabriel. Gabriel, vai, roca. Vai, vai, vai. Tá na frente. Tá impedido. Olha o impedimento. Olha o Vinho. Vai pra hora, você tem aí? Ele tá ali pra quê? Vem, João. Ei, na frente. Não dá falta, né, Gisão? Ô, Gomes, o Carinha está sentindo, Gomes! Carinha! Ah, toda hora, filho! Nossa, toda hora! Adianta, gente! Vai, Carinha! Ó, calma, Miguel, lá, calma! Pega a frente! Nossa, boa! Calma! Vai igualmente! Ui! Vai, vai, entra! Entra! Bate ver, bate ver! Vai! Vamos! Vamos!
Aí, ó. Ai, Gabriel! Mais um pouquinho, tá acabando. Aí deu. Is it going to happen?